Fala galera do Brejo Maníacos! Hoje vamos falar dela, Cervejaria Vila de Secretário, Cerveja Maquiné, uma New England Session IPA. Vamos que vamos! Caros amigos, sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal Breja Maníacos. É o nosso papo de bar. Vocês não vão encontrar aqui nenhum beer sommelier, nenhum técnico cervejeiro, apenas três amigos apaixonados por cerveja. Estamos entrando nesse mundo de cervejas artesanais, então vem conosco. Hoje trazendo a Vila de Secretário, uma New England Session IPA. E tem muita coisa legal aí quanto com a história da cervejaria. E vamos em frente. É isso aí. A cervejaria aí foi feita por família lá da Vila de Secretário. O nome Maquiné é do local mesmo, que a família reside até hoje. E a cerveja foi feita em janeiro desse ano, de 2017. Uma opção perto da que é choperia número 1, em Rua Legal. José Maria. Sensacional! Então, esse estilo aí, New English Session IPA, ou IPA, ou NE. O quê? O quê? IPA. Só letra. India Pale Ale. India Pale Ale. Esse estilo aí é um estilo novo, né, Fábio? Você quer falar um pouquinho dele agora? Vamos lá! Session IPA seria, eu confesso a vocês que nos nossos estudos existe uma polêmica quanto que seriam algumas pessoas defendem, alguns entendidos do assunto defendem que seria um novo estilo que não pode se chamar IPA. Em outros locais, né, eu fui buscando, fui estudando, diz que é uma IPA com teor alcoólico mais baixo, mas mantendo aquelas características do amargor, do malte de uma IPA. O ideal é beber entre 3 e 6 graus. Precisa ser congelada, temperatura boa, 3 a 6 graus. E vamos provar essa maravilha. É isso aí, galera. Vamos provar. E no rótulo dela vem aqui explicando, ó. Olho. Vamos ver. Ela diz Deixa eu olhar aqui. a olho nu. O que que ela diz aí, Baís? Olho amarelo com boa formação de espuma. E turva, como pode ser a New Olha English só. Session IPA. Amarela, tá vendo? Amarelão, amarelo. Com boa formação de espuma. Tá falando legal. Ó, nota Nariz, 10. nariz, Nota 10, hein? nariz. Muito Muito aromática. aromática, com predominância de lúpulos cítricos em uma combinação que remete a manga e maracujá. Caramba, cara. Aí, sente o aroma agora. Caraca, Nota mano, 10, nota 10, é sério. Sério, sério, muito bom. muito. Pelo aroma, tô quase Cara, queimando que a legal, né, cara? Que Caraca, muito legal, né, legal, cara? muito bom. E a Agora. boca, leve, refrescante, muito fácil de beber, com um Com pouco amargor, amargor. né? Com amargozinho, né? Cara, muito bacana aqui a explicação no rótulo. Poxa, é legal, muito Muito legal legal mesmo. mesmo. Ah, então vambora, galera. Saúde. Galera. Cor, como a gente viu, atende o que está escrito. Aroma também. Sabor também. Boa drinkability. Para mim, o estilo pede que o teu alcoólico seja baixo, mas se fosse um pouquinho acima, para mim ia ser sensacional. Eu gosto muito de alcoólico. Com teu alcoólico bem alto. Cara, nota 10 para mim. Olha, eu tô apaixonado por essa cerveja, cara. Muito boa, muito boa. Suas considerações, Eu, Renatão. sinceramente, acho que a vida é muito curta para beber cerveja ruim. Eu beberia 50 Ele cismou com isso. garrafas dessa aqui. Cara, que cerveja boa, meu irmão. Que cerveja boa. No rótulo, ela diz tudo aqui, é 10, 10, 10. 10, 10, 10. Nota 30 para ela. Nota 30. Cerveja boa demais. Sim. Parabéns. Bom, já vou ganhar minhas considerações. Tá muito boa a cerveja. Esse estilo me agrada demais. Eu sou apaixonado por esse estilo também, Cara, cara. Session Virei IPA, fã. eu Virei acho fã. que aqui no Rio de Janeiro, no calor, é muito legal. Se eu, assim,
Você levar uma session pra beira da praia. Porra, falou tudo, Fábio. Sensacional. Sensacional. Então fica aí, entre em contato e procura na internet. Procura, tenta entrar em contato com a cervejaria, com a Vila de Secretário. Vocês não vão perder nada, não vão perder viagem. Procura lá quando forem no... Nota 10. É isso aí, galera. Então, pessoal, curte nosso não canal. Esquece aí de curtir nosso canal, se inscrever. De acionar as notificações, que isso é importante. Dá o seu curtir também, comentar. Falar se você gostou ou não dos nossos comentários. Se você acha que vale a pena ou não beber essa cerveja. Participa também no nosso Instagram, @brejamaníacos. Lá tem algumas promoções rolando sempre aí. Algumas informações de cerveja. O histórico, você sabia. Então fica sempre ligado. E, cara, deixa eu tirar uma foto aqui pra botar no nosso Instagram enquanto eu falo aí. Se for dirigir, não beba. E se for beber, chama a gente.